Trazendo o Raise Up. Com esse balãozinho. Vamos aí. Espero que vocês gostem. Eu tô saindo bem, nível 1 já foi. Ele tem música? Não. Se inscreva no canal. Se inscreva no canal, hein? Se inscreva no canal do Xaninho, tá? Que o link pra vocês se inscreverem no canal dele vai estar na descrição do vídeo. Deixe seu like, hein? E não esqueça de favoritar o vídeo. Vai ajudar demais. Peraí, galera. Não ficar sem som. E agora vamos lá. Não. Peraí, deixa eu dar uma... Deixa eu trocar aqui, peraí. Aqui. É só o instrumental, tá, galera? Da Balete Cavalo. Não vou colocar a música verdadeira pra não dar copyright. Vamos lá. E o link dessa música vai estar na descrição do vídeo. O link do instrumental dessa música vai estar na descrição do vídeo. Foi o monstro, deu umas erradas aqui, tá?
tô jogando pela primeira vez esse jogo. E esse jogo tem um balão embaixo. E o balão e a bolinha lá. E a bolinha vai tirando as coisas da frente do balão pra ele não estourar. E se o balão estourar, aí dá game over. Se o balão estourar. Tomara que não estoure. Isso. Ah, tinha que passar pelo lado, né? Tá. Sai. Travou. Entrou de novo. Cadê? Essa música eu vou deixar, porque é a versão white dela. Então, o link dessa música, da versão white, também vai estar na descrição do vídeo, pra você baixar e escutar. Beleza? Não quero infringir os direitos autorais. E o canal do DJ, de Dennis DJ, vai estar na descrição também. Todos os créditos vão pra ele. Os créditos irão para o Dennis DJ. Se inscreva também no canal do Xaninho. Link do canal. Sai! Dele vai estar aqui na descrição. Vamos pôr o instrumento de volta, né? Aqui ó, base de funk MC João Barachovão. Inscreva-se! Se inscreve no canal, hein? Ativa o sininho pra não perder nada aqui do canal, hein? Nada de novo! Meu Deus! Ah! Tá ruim tudo! Os coisas.